Olá, bem-vindos! Estamos de volta. Ronda na TV, onde você fica de fato bem informado. Obrigado pelo carinho da sua audiência mais uma vez. Estamos ainda na Operação Corpus Christi. Eu quero começar esse programa alertando a você que nada acabou. A Polícia Rodoviária Federal vai divulgar os números desta operação na segunda-feira que vem. Então, todo cuidado é pouco. Tem gente que ainda vai viajar. Vai pegar as estradas ainda. Tomara que tenha uma prudência para nós não termos aqui na segunda-feira notícias trágicas de acidentes nessa BR-101. Enquanto a Polícia Rodoviária faz a operação, a Polícia Militar faz cerco e prendeu um grupo acusado de comandar roubos de carros na região. As imagens desse grupo, eu já tenho essas imagens, então eu já quero trazer antes de chamar a matéria. Três pessoas acabaram sendo presas porque roubaram esta Hilux entre Vila Valério e Soretama. Havia um desencontro de informações. Primeiro foi em Vila Valério, depois em Soretama, mas nós vamos dizer que foi no trajeto de Vila Valério até Soretama. Um cerco foi montado e aí os quatro envolvidos estão presos. Um dos comparsas que dava inclusive cobertura ao grupo acabou-se evadindo. A polícia agora está em busca de informações dele. Mas você se lembra, o delegado chefe da 16ª delegacia que vai falar conosco já já. Ele disse que havia sim a possibilidade de grupos especializados em roubos de carros na nossa região. E olha aí, ó, esse pessoal foi parar na cadeia. Os três que vão aparecer nas nossas imagens. Detalhes que nós vamos trazer ainda hoje no nosso programa. E também pode voltar aqui para mim. Lembra do caso do sargento Ronaldo, sargento Ronaldo, que foi acusado por moradores eh, do bairro Interlagos, do entorno do bairro Interlagos, de ter agredido. Uma mãe que foi buscar o filho dela na Escola Marília de Resende. E aí nós tínhamos até imagens, nós tivemos aqui imagens, abordamos o caso. Hoje nós vamos trazer o outro lado. O que disse o sargento Ronaldo acerca dessas acusações? Ele nos procurou e é claro, nós fazemos aqui um jornalismo de ouvir os dois lados. Hoje nós vamos trazer o que disse o sargento Ronaldo sobre versão dele para essa acusação de agressão. Será que ele agrediu? Será que ele vai confirmar essas agressões? Daqui a pouco nós vamos trazer. É assim que começamos. No rádio, na TV, a notícia chega até você. Música Roubo de carros, a polícia levou para a cadeia. Três pessoas acusadas de terem roubado uma Hilux e eles ainda estão na 16ª Delegacia Regional. Sabe por quê? O delegado responsável pelas investigações é o delegado Romeu. Como está em ponto facultativo, a delegacia está vivendo ponto facultativo, os depoimentos ainda não foram tomados. Os presos foram recebidos por um delegado plantonista, ponto facultativo, e aí os acusados continuam presos na 16ª Delegacia. Mas a polícia já disse que eles podem estar envolvidos em outros casos registrados em Soretama e Rio Bananal. Tenho as informações, põe no ar. Os três jovens acusados de roubar este veículo Hilux entre Soretama e Vila Valério ainda estão na 16a Delegacia Regional de Linhares. Como hoje é considerado ponto facultativo, também na segurança do Estado. O delegado responsável pelas investigações ainda tomará depoimentos dos envolvidos. O carro foi roubado em Vila Valério e a fuga aconteceu por estradas de Soretama até chegar à BR 101 em Linhares. Depois do contato da polícia de Vila Valério com a PM de Soretama, um cerco foi montado e a prisão aconteceu no quilômetro 144, já em Linhares. Durval Lucas Neves, de camisa preta, 19 anos. Rogério de Oliveira Santos, esse que aparece de camisa verde, 24 anos. E Deus e de Jesus, de camiseta vermelha, de 28 anos, ainda fizeram um homem refém no momento do assalto. A polícia encontrou com eles uma pistola calibre 40 e um revólver 38, munições e toucas ninjas. Para os PMs, um integrante do grupo ainda conseguiu fugir, porque dava cobertura. Mas a vida de crimes dos três pode ter chegado ao fim. Na delegacia patrimonial, os investigadores suspeitam que, além do roubo da Hilux, o mesmo grupo pode ter agido também no outro roubo de um caminhão de cerveja em Soretama e também contra uma distribuidora em Rio Bananal. Para o delegado-chefe da 16a Delegacia Regional, a suspeita de grupos organizados em roubos de carros na região faz parte das principais linhas de investigação. Bom, referente a veículo, é... Vamos lá, de volta. Olha, caso do Marília de Rezende. No começo desta semana, o Honda noticiou que. Um sargento da Polícia Militar foi acusado por moradores de ter agredido uma mãe que passava na frente da Escola Marília de Resende, estava de bicicleta, foi buscar o filho dela. A história foi essa: gerou até boletim de ocorrência. Tem também um outro pai na história. Hoje de manhã, o sargento da Polícia Militar, Ronaldo, nos procurou e deu a sua versão. Ele também diz que estava lá para buscar a filha dele, ou estava como pai e não como policial militar. E nega as agressões é, que foram imputadas a ele, ou as acusações de agressões. Disse também que está tranquilo em responder, tanto na corregedoria da polícia militar, como na esfera criminal. Veja o que ele disse no Ronda. Amigos do Ronda na TV, nós estamos aqui mais uma vez para fazer o jornalismo que há muito tempo a gente sabe fazer. Ao longo desta semana, você ouviu muito falar sobre um policial militar chamado Sargento Ronaldo e um caso que foi registrado por moradores na frente da Escola Marília de Resende, que falou até de suposta agressão que teria sido cometida né, pelo Sargento Ronaldo. Mas nós estamos recebendo aqui exatamente o sargento Ronaldo, que na verdade nos procura não na condição de policial militar, mas na condição de pai que foi buscar a filha naquele dia e ele mesmo vai explicar o que de fato aconteceu. Nós recebemos várias informações falando a respeito dessa possibilidade de agressão, o que gerou até um boletim de ocorrência e eu vou conversar agora com o sargento Ronaldo sargento muito obrigado por ter falado conosco o senhor não está aqui como sargento é bom deixar claro isso né estou aqui como não como policial militar mas sim como pai de uma aluna que foi buscar a filha na escola e por ter havido lá um problema em relação a trânsito pessoas que no horário de escola não tem paciência e que como eu estava lá como pai é todo mundo tem direito é, na porta da escola, num horário de tumulto, de entrada e saída de pessoas buscando os filhos na escola. E eu estava lá não como policial militar, estava lá como pai de uma aluna e que fui buscar a filha e que até então vivesse uma situação que desnecessária, por pessoas com pouca paciência e gerou. Um tumulto desnecessário. Então vamos tentar entender esse tumulto. O que que de fato aconteceu? O senhor chegou para buscar a sua filha e o que, que aconteceu depois disso? Cheguei, a minha filha embarcou no meu carro, estava com a minha neta no carro passando mal, fui buscar minha filha para logo em seguida pegar a minha esposa e levar a minha neta no hospital. Quando eu estava saindo do local que eu estava parado, uma mulher com uma bicicleta no meio da rua parada, atrapalhando o trânsito. Eu aguardei. Tinha uma outra senhora conversando com ela, pediu que ela tirasse a bicicleta do meio da rua, que ela estava atrapalhando o trânsito. E eu aguardei mais um pouco e buzinei. A amiga dela falou com ela de novo: tira a bicicleta do meio da rua, que você está atrapalhando o rapaz que quer passar. Aí, com muito curso, ela falou: ah, deixa esse idiota passar por cima. Aí eu fui, passei com o meu carro, depois que eu estava passando. Ela falou, ah, não deixa esse idiota passar por cima. Aí eu parei o carro no meio da rua, voltei e falei com ela, eu não sou idiota, não sou parente da senhora. A senhora deve ser uma desocupada, porque se tivesse algum compromisso em casa, teria vindo buscar o filho na escola e teria ido embora. O mesmo direito que a senhora tem, eu também tenho, que eu vim buscar minha filha na escola. E fui voltando. Quando eu estava voltando, fui abordado por um cidadão grandão, todo malhado, e bateu no meu ombro e me puxou e disse que era para me meter o pé, que senão ele ia dar umas porradas da minha cara. Eu virei para ele e falei, ó, oh, eu sou vovô, 44 anos de idade. Agora, você, quem mete o pé é bandido, eu não sou bandido. Agora, se você resolver bater na minha cara, você vai bater uma vez só. E virei as costas. Quando eu estava entrando no meu veículo, alguém gritou. Sargento tá precisando de alguma coisa. Quando falou sargento, aí o troço tumultuou, aí falaram que era polícia, que queria bater um pai, que agrediu uma criança que estava no colo do pai e que não existia criança no colo do pai, aí depois falaram que tentou agredir a criança que estava no colo da mãe, eu não tive contato com a mãe, a, a, a discussão foi de longe e foi isso que gerou. Saí de lá. Quando os policiais chegaram, eu. Aí já tinham falado que era sargento. Eu falei, ó, eu sou sargento, estou com a minha filha e minha neta, estou no o hospital. O que vocês precisarem de mim em relação a documento e o DPJ, eu estarei na Unimed ou no Hospital Rio Doce à disposição para servir no que for necessário, e não tive mais contato. É, sargento, então é, vamos lá. O caso gerou um boletim de ocorrência Sim. e que ele cita lá lesões leves. Teve agressão ou não teve agressão? No momento, não teve agressão. A única coisa que, quando ele falou que ia bater na minha cara e se aproximou de mim, eu estava com uma caixinha de alumínio de dados que a minha filha tinha levado para a escola. E aí, quando ele chegou e se aproximou, eu encostei na barriga dele a caixinha de dados de alumínio. Se alguém quiser, eu tenho a caixinha de dados no carro. Foi a única coisa que aconteceu. Não tinha arma então na história? Não tinha arma porque eu estava eu lá na condição de pai. Fui buscar minha filha na escola. Como que eu ia sair com a arma na mão no meio do monte de criança? Não tem lógica. Não tem lógica. Agora, é, como policial militar, o senhor sabe que tudo que acontece com um policial militar, né? Administrativamente, a, a corporação quer saber o que, que aconteceu. Corregedoria. E, e corregedoria. O senhor está pronto a responder, tranquilo para responder a qualquer coisa? Eu estou tranquilo, isso aí é automático. Cada situação que a gente vivencia na rua, a corregedoria vai mandar apurar, porque às vezes bate muito na polícia. E a polícia do Estado do Espírito Santo, eu, não por ser, fazer parte dela, mas eu acho que é uma das melhores e mais estruturadas do Brasil. Então nós estamos aqui, se acontecer algum fato e que dizem que envolveu polícia, com certeza a corregedoria vai mandar apurar e eu estou tranquilo para responder todo o procedimento administrativo e na justiça se tiver que responder, eu vou responder que eu estou com a minha consciência tranquila porque eu não estava lá como policial, eu estava como pai. Mas que quando surgiu a situação de alguém ter falado sargento, aí flamou. Eu não entendo porque a população é, que tanto carece do serviço da PM tanto quer bater na polícia, eu não entendo. Para a gente fechar essa entrevista, então, é bom deixar claro que com base nas denúncias de moradores, não teve nenhuma agressão. Né? O, o senhor apenas se defendeu de uma situação, já que se aproximou uma pessoa do senhor, não é isso? E com relação ao boletim de ocorrência, o senhor está muito tranquilo. Tranquilo, e se tiver que responder na X Comum, eu vou responder. Na parte administrativa, com certeza, vai vir alguma coisa e eu vou responder. Só que eu quero deixar bem claro. Eu vou responder porque falaram que era policial militar, mas eu não estava lá como policial, não me identifiquei como polícia, eu estava lá como pai de um aluno igual aos outros pais que estavam lá e eu vivenciei uma situação desnecessária. Obrigado por ter atendido o Ronda. O Ronda faz isso, é jornalismo dos dois lados, ouvindo os dois lados. Muito obrigado por ter me atendido. Eu, eu que fico agradecido e passei esses dias é, muito aflito porque divulgaram, falaram mal, da minha pessoa, do Sargento Ronaldo, falaram mal da PMS do Estado do Espírito Santo. Isso aí é, gera até um certo desconforto para a gente e para toda a categoria, porque quem não sabe da real situação fica triste e às vezes fica até chateado. Pois é, agora é com a justiça. Corregedoria, já tem o caso, né, que é automático porque envolve um policial militar. E na esfera criminal, esse boletim de ocorrência que nós mostramos cita. Lesões leves e está na 16 Delegacia Regional. A história do SAA, hein? Dr. Oswaldo Ambrosi cantou a pedra aqui que esse processo não iria continuar. Daqui a pouco ele participa conosco e fala sobre a decisão da Comissão de Constituição e Justiça de interromper o processo de privatização do SAA. Eu volto já. Olha quem eu recebo, doutor Oswaldo Ambrosio. Tudo bem? Tudo ótimo, graças a Deus. Doutor Oswaldo cantou a pedra uh, do que seria a decisão da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara Municipal, que iria acatar o que disse o, o Ministério Público, aquela recomendação de parar para ter mais informações. E isso realmente aconteceu. Daqui a pouco a gente vai conversar sobre isso. Antes, tem um giro de notícias, vamos ver? Olha aí. No feriado de Corpus Christi, a polícia não descansou. PMs apreenderam 14 pedras de craque e um revólver calibre 22 com um homem no bairro Linhares 5. A prisão aconteceu por volta das 16 horas, na Avenida Aurora Nunes de Oliveira. Em outros dois bairros, a polícia também colheu resultados de prisões. No Olaria e no bairro Aviso, esses jovens estavam a serviço do tráfico de drogas foram presos com diversos entorpecentes e armas. Também no bairro Laria, a polícia voltou a fazer prisões consideradas importantes. Álvaro da Silva Oliveira, de 23 anos, é acusado de ser o braço direito do tráfico de drogas da região. Ele foi alvejado quando tentava fugir de um cerco policial. Já no HGL, Álvaro passou por procedimento cirúrgico. Passa bem. Na mesma operação, a polícia prendeu um homem, identificado como Rafael Pereira de Oliveira, acusado de ter cometido dois homicídios e vários outros crimes. A polícia de Linhares não para. Agora vou bater um papo aqui com o doutor Oswaldo. Dr. Oswaldo, o senhor cantou uma pedra no começo dessa semana que de fato aconteceu. Imagens da Câmara Municipal justamente no dia em que a Câmara decidiu interromper o processo de privatização do SAAI por gentileza. Enquanto isso, doutor Osaldo, o senhor não falou besteira, né? O Zé eu acho que a gente foi sensato. Entenda bem, a democracia. A sua era... análise foi, o Ministério Público está tomando uma decisão. Funcionários do SAAI aí na nossa imagem. É, o Ministério Público fez uma recomendação que poderia, depois disso, vir como uma já uma ação diferente. Com o certeza. senhor cantou essa pedra? Com certeza, poderia ser uma requisição ou até mesmo o um ajuizamento de uma ação, né? Para evitar o prosseguimento desse processo de... De privatização, porque olha só, é, é, não, aqui não se está falando nem a favor nem contra o processo de, de não é essa a questão de privatização. Não está é. se, se, se falando é, do, do, de como está sendo feito. Será que a população está tendo oportunidade, está recebendo esclarecimento necessário para depois opinar e até mesmo concordar ou poder discordar dessa decisão? Será que o SAI hoje é, é, traz prejuízos ou traz lucros? É vantajoso, não é vantajoso e, e o tempo que se teve. O que se deu para a discussão foi pequeno. O Ministério Público chegou a essa conclusão. Muito e rápido, muito, né? muito rápido. rápido. É uma questão de suma importância para o município e não pode ser decidido de uma forma tão rápida, tão séria. Eu acredito que a comissão foi sensata, porque senão o Ministério Público poderia ajuizar uma ação e impedir o prosseguimento desse processo de privatização. O que disse o presidente da casa, meu tio e colega, foi que enquanto. As informações pedidas não forem, dessa autarquia que nós estamos mostrando aí, é, é, enquanto não forem, não chegarem lá na Câmara os dados, o trabalho não vai ser retomado. Então significa dizer que não é que o processo está parado, interrompido, para sempre tchau e acabou. Não é isso. É, doutor? Na verdade, eles estão agora querendo saber realmente da situação financeira né? da instituição. Eu fiquei sabendo, doutor Oswaldo, e aliás, são números importantes. A autarquia que eu mostrei, ela arrecada cerca de 2 milhões por mês. 2 milhões de reais. 500 mil reais destinados para pagar funcionários dessa autarquia. Para pagar funcionários. 1 um milhão e 500 seria para fazer investimentos então é um valor que gera um porquê por que privatizar por que não é verdade está dando lucro né então é, é, é aí que está a polêmica do negócio né é aí que está. esse porquê acabou pairando na cabeça de muitos linharenses para a gente fechar é, o trabalho vai transcorrer é, vejo possibilidade sim de privatizar porque isso é uma tendência viu eu quero dizer que é uma tendência. Os funcionários do SAI não querem a privatização. Por isso que eles estão levantando esses cartazes. Agora, que é uma tendência em todos os municípios, doutora Osaldo? É. Eu não tenho dúvida, Zé, porque por causa do tamanho do Estado. Né? Agora é tem verdade. que fazer do jeito correto, a muita população tem correta, que falar. A forma correta. E outra coisa, é, será que esta é uma realidade do município de Lale? Será que o próximo prefeito também vai pensar dessa forma? Será que os próximos edis, os próximos vereadores também pensarão dessa forma? É por isso que você tem que ter um tempo para maturação, para saber se realmente isso é viável, se é necessário, se é importante para o município de Linhares ou, de repente, nós partimos para outras discussões. Perfeito. Gente, nós ouvimos um dos maiores e melhores advogados da região. Obrigado por ter vindo. Ronda fica por aqui. Segunda-feira de volta, um abraço para você e para toda a sua família. Até segunda. Tchau, tchau.